Olá pessoal, sejam todos bem-vindos ao canal do Passos na Fé. É uma alegria tê-los aqui conosco toda terça-feira, marcando ponto aqui nesse podcast que quer trazer até você, né, um motivo para você viver melhor a sua fé. É um papo descontraído, um papo, né, que leva a sério a fé, mas tentando sempre chegar próximo da nossa realidade, do dia a dia que cada um vive. E estamos nos aproximando da Semana Santa deste ano. E hoje, de modo especial, a nossa conversa vai ser sobre a agonia de Jesus. Sim, isto mesmo, sobre a agonia de Jesus. Você já parou em algum momento para refletir sobre esta passagem de Jesus? E aí, Zé? Realmente é uma passagem que nos chama muito a atenção. Muito bem, boa noite, seu diácono, boa noite a todos que nos acompanham, sejam todos bem-vindos, bem-vindas a esse nosso encontro semanal, né? É uma alegria estar com vocês, é uma alegria estar com o diácono toda semana, fazendo, gravando esse podcast, gravando esse produto com esse vídeo com todo carinho, todo amor para vocês. Tá bom? Então, como o diácono já mencionou, né, vamos conversar sobre essa passagem tão significativa, tão importante na vida de Jesus. E a gente vai lembrar também a importância nos evangelhos sinóticos, né, que os evangelhos sinóticos, eles começam vamos falar de Jesus já a partir de outro momento. E já o Evangelho de Lucas já faz outro, de João já faz de outra forma, né? Diretamente da agonia. Então, vamos conversar sobre isso. Mas antes, vamos à vinheta. Preparar o pessoal para ouvir a vinheta. Pessoal, então não esqueça aí, antes de mais nada, né, de deixar seu like aí no seu comentário no vídeo, né, de se inscrever no canal, que vai ajudar muito nós, né? É valioso, é valiosa a sua contribuição, tá bom? A gente também está aí numa empreitada, né? Tentar chegar a 1.000 inscritos, estamos quase lá. Falta pouquíssimo, né, Zé? Estamos quase lá, atingindo as nossas metas, graças a Deus. E nós agradecemos a todos vocês que já colaboram conosco, já estão nos ajudando nesse projeto, né? Mas continuem dando seu like, continuem curtindo o vídeo, né? Continue comentando. Importante. Convide outras pessoas, compartilha esse vídeo nas suas redes sociais, no Facebook, no WhatsApp, no Instagram, qualquer rede social que for aparecendo, vai jogando lá também, o pessoal também aproveitar esse conteúdo. Lembrem-se que a gente não pode ser egoísta de guardar esse conteúdo só para nós. Muita gente assiste os vídeos e não dá like, né? Não dá like, não comenta, não compartilha. E é importante que faça isso, não é somente assistir. Porque o YouTube entende que o vídeo é bom quando ele tem tudo isso. Tem like, tem compartilhamento, tem os comentários, né? Comentário no chat, comentário no bate-papo, embaixo mesmo do vídeo. Então, junte-se a nós também, nos ajude a chegar a essas metas. E para se inscrever, não precisa pagar nada, né, não, Diago? Não. Tudo de grátis, como diz a história. É de grátis. Vamos lá. Ajuda aí. Zé, estava falando, de graça, sabe? De graça até injeção na testa, né? É o louco. Aí não. Chega de injeção, já tomamos bastante. Inclusive, o diácono tomou uma hoje, que a coluna do diácono está daquele jeito. Eita! Né? Mas sabe, Zé, o pessoal tem que compreender que esse nosso vídeo de terça, ele é um vídeo como se a gente estivesse entrando na casa de cada um, conversando, né? Batendo papo. Né? Uhum. Então, ele não tem aquela obrigação de ser um vídeo editado, cheio de acertos, não, né? A gente vai errar, a gente vai falar a palavra errada, a gente vai dar risada, a gente vai comentar alguma coisa das nossas vidas, né? Da nossa caminhada de fé. Tudo isso faz parte, né, do objetivo nosso, do podcast. Porque a gente quer que as pessoas
pensem conosco, né, sintam conosco a fé. Né? A teologia sempre fala que existe a inteligência da fé, né? Passa pela razão, a gente deixa a coisa assim lá num patamar muito alto. Mas trazendo para a luz da fé, a inteligência da fé nada mais é que o dia a dia que a gente vive, as revelações que Deus vai fazendo no coração e na vida de cada um. Olha que bonito, né? Então, hoje a gente trouxe esse trecho significativo aí das passagens dos evangelhos sinóticos, né? O que são evangelhos sinóticos, José Maia? Às vezes o pessoal, a gente fala essas palavras sinóticos, né? Canônicos, deuterocanônicos. O pessoal fica assim, nossa, né? O que será que é isso? Sinóticos vem, né? Numa tradução bem... né? Numa tradução bem simples, né? Que são parecidos, que são iguais, que beberam na mesma fonte. E a fonte dos evangelhos sinóticos são, então, o evangelho de Marcos. Né? Lucas foi beber nessa fonte, né? Mateus foi beber nessa fonte também. Já João, ele não é considerado o evangelho sinótico, né? Porque ele não tem, ele não se parece tanto com os outros evangelhos. Né? Interessante é que no Evangelho de João, a Semana Santa, né, ela é narrada de forma diferente dos outros evangelhos. E você não vai encontrar no Evangelho de João, por exemplo, né, uma descrição mais detalhada desta agonia de Jesus. Né? A não ser que ele vai dizer assim... Agora me sinto angustiado, né? Que direi? Pai, livra-me desta hora. Né? Estou ouvindo o cachorro latir aí, por isso que eu falei, é dia a dia nosso aqui, vai aparecer no vídeo. Mas foi precisamente para esta hora que eu vim. Então ele diz assim, glorifica o teu nome. Isso você vai encontrar lá no Evangelho de João, no capítulo 12, versículo 27 até o 28, né? Então, o objetivo nosso hoje de falar da agonia de Jesus é porque é um momento significativo. Né? A gente falava na terça-feira, né, acho que retrasado, ou anterior, não me lembro agora, do silêncio de Deus. Né? Jesus, né, passou por esse processo também da ausência de Deus, desse sentimento que muitos de nós temos. Deus não responde às minhas orações, Deus não fala comigo. Então, no Horto das Oliveiras, né, a alma de Cristo já agonizava, né, antes que começasse seu sofrimento físico. Então, São Marcos, por exemplo, ele vai dizer que Cristo começou a sentir pavor e angústia e uma tristeza mortal. Está lá no capítulo 14 do Evangelho, é só procurar lá que se encontra. São Lucas, por sua vez, chega a dizer que seu suor tornou-se como gotas de sangue que caíam no chão. Né? Então, aí a gente já começa a ver os detalhes da riqueza contida nos Evangelhos sinóticos. Né? Cristo agonizou, Cristo sentiu angústia. Eu sempre tive comigo, Zé, uma coisa assim. Nós, seres humanos, fomos criados para a luz. A gente enxerga bem durante o dia. À noite, se não tiver iluminação artificial, a gente não enxerga nada. Né? É só apagar a luz aí da casa e ver se fica ali meio perdido. Né? Então, sabe quando está passando do dia para a noite? Né? Onde o sol vai se pondo e a noite vem chegando, a gente parece que você tem uma certa agonia, um aperto no peito, assim, né? E a gente até fica, nossa, por que será isso, né? Então, agonia é isso, né? Você ter o peito apertado, você saber o que vai acontecer com você, mas o que, que eu posso fazer? Né? E Marcos vai mais longe ainda, ele fala que Jesus chegou a suor de sangue, né, que caiu no chão. Então o negócio foi forte, né, foi poderoso. Então a gente vai ver ao longo desse podcast por que foi tão forte assim, né? Por que Deus
Literalmente é permitiu que... tristeza mortal, né? Tristeza mortal. Então, Maia, mas antes da gente entrar e aprofundar no tema, né, da agonia de Jesus, o que é que ela representa no nosso dia a dia, na nossa salvação? Acho que é legal você mostrar a foto, né, atual do local da agonia de nosso Senhor. Pessoal tem viajado conosco aqui, né, para Israel, né, fazendo um tour aí de graça, né? Vamos conhecendo um pouquinho da Terra Santa Então, e dos locais santos. Olha que maravilha. Fala aí, Zé, mostra para nós um pouquinho sobre esse lugar onde Jesus, então, sofreu a sua agonia. senhor Diácono, deixa eu ver se eu consigo aqui. Se a internet parece estar dando uma travada, pronto. Acho que o pessoal já consegue ver aí, né, esse local aí, já é um local bem atualizado. Mas antes eu queria lembrar, o Diácono, aqui nos casos eu vou colocar um link para o vídeo Silêncio, né, sobre o silêncio de Deus, né, pessoal, você falou agora há pouco, né, então quem ainda não assistiu, eu vou colocar nos cards aí, vocês vão ter acesso, tá bom? Beleza. Então, é importante a gente observar, né, nessa foto aí, né, ela trata-se de um horto, né, aquela região, o horto. É, segundo as indicações bíblicas, o horto é onde havia uma prensa para extrair azeite, onde esse nome tem um significado muito forte e ficava fora das muralhas de Jerusalém, né? Então, Jesus, ele quando passou por esse momento de angústia, estava lá no horto. Então, foi nesse local, foi lá no horto que Jesus, né, estava lá agonizando, né? E recebeu a presença do anjo também para lhe ajudar, mas nesse momento de agonia, Jesus ele orava cada vez mais, com mais insistência, com tamanha força, como nos diz os evangelhos, ou como você bem falou, a suar, né, o seu suor sair gotas de sangue. Imagine tamanha a intensidade da oração, intensidade da É oração verdade. muito forte. Acontecer, né? A pessoa saber que daqui a pouquinho, daqui a algumas horas, momentos, 2 dias, vai passar da cruz, da dor. Então, realmente é complicado mesmo, é complicado passar por esse momento sabendo. Imagina o quanto deve passar de agonia também aqueles presidiários, né, que estão na fila da morte, né, que estão ali no corredor da morte aguardando, né. Não é que eu vou comparar o sofrimento deles, porque estão sofrendo, vão saber que vão morrer daqui a pouquinho, né, quem está lá no corredor da morte, né, por pena de morte. Então, mas é uma pena que eles estão pagando por algo que a justiça naquele lugar determinou, por algo que ele fez, né? Mas Verdade. Jesus é Jesus e a gente sabe que a agonia dele foi maior, né? Nós somos ensinados que passou por essa plenitude, né? Plenitude de ser homem e plenitude de ser Deus, né? Juntou essas duas do ser humano, né? O homem, né, pleno, o Jesus homem pleno, Jesus histórico e também o Jesus Deus, né? E esse que é um daqueles mistérios que a nossa fé, né, que nos faz amar cada vez mais, né, e talvez a gente não seja capaz de contemplar, né, de contemplar da forma como deva ter contemplado, né, a beleza desse mistério, um Jesus homem que vai sofrer mesmo sabendo que é Deus. Mesmo sabendo que poderia ter evitado essa cruz, né? Mesmo sabendo que poderia dizer, não, não vou fazer a salvação de outro jeito, mas ele precisou passar por esse momento. Então, sendo Jesus plenamente homem, em teoria, ele poderia compreender todo o nosso espectro de emoções e necessidades, né? Porque o ser humano, como homem, né, comeu, bebeu, cheirou, sentiu, amou, né? Sentiu o amor de mãe, sentiu o amor dos irmãos, daqueles dos amigos, né? Os irmãos, entre aspas, que a gente sabe que
né, dos parentes, da família. Né, então, viveu, né, sentiu aquilo que toda pessoa, o ser humano sentiu. Né, ele amava e ansiava pelas coisas. Né, ele amava e gostava. Foi tentado várias vezes. Né, foi tentado, sentiu raiva, ficou irritado, né, sentiu fome, sede, exaustão. A gente lembra, quando a gente vai falar de raiva, a primeira cena que vem é aquela cena lá contra os vendilhões no templo, né? É verdade. Derrubando tudo, aquela bagunça, né? Né? Mas, assim, ele pode ter passado por algum outro momento como ser humano de raiva, mas, assim, é plenamente homem, plenamente Deus, né? Passou por esses momentos. E os evangelhos nos contam, né, que ele andava, estava angustiado, né? Rezava desesperadamente, ele estava em pânico, podemos dizer assim, ele estava em pânico, por mais que a gente acredite que Jesus era Deus, mas ele estava em pânico, ele sabia o que ia acontecer. Né? E os fariseus queriam porque queriam a sua cabeça, já tinham arrancado a cabeça de João Batista e agora queriam a cabeça de Jesus. Não que, nem que fosse literalmente arrancando, mas pelo menos a cabeça, né? A morte de Jesus, para a gente tirar Jesus do meio do caminho. Né? E para isso se fizeram, né? Se fizeram valer do auxílio de Judas. Judas que, segundo alguns historiadores, ele apenas foi um instrumento usado, né? Já que ele pensava na salvação de uma outra forma, na salvação política, uma salvação de revolta, que Jesus ia se revoltar ali e aí pronto. Ia levantar as armas, depois ia derrubar o rei e tudo, mas não é bem essa a salvação que Jesus veio. Né? E também o próprio Pedro, né, passou por esse momento de traição, né, de negar o próprio Jesus, naquele momento do galo cantando. Jesus sabia que isso ia acontecer, todos esses acontecimentos ele sabia, então ele estava angustiado. Talvez tivesse algum momento ele pensando assim. Às vezes eu uso até esse termo aqui comigo, muitas vezes, eu até digo assim, homem, se é para doer, bate logo, não vem enrolando não, né? Talvez ele tenha passado por esse momento, assim, se é para acontecer, aconteça logo, né? Mas tudo ao seu tempo, né? Ele viu que seus discípulos não conseguiam sequer ficar acordados com ele, né? Vários momentos ele subiu, fez oração, a gente vê lá na transfiguração, os discípulos também dormiram, depois acordaram, em outros momentos da oração, lá na agonia, lá no Horto das Oliveiras, os discípulos dormiram, pegaram no sono. É isso, verdade. Né? E ele sabia que a humanidade, né, se virava contra ele, as pessoas se viravam contra ele. Mas não é porque as pessoas se viravam contra ele porque queriam necessariamente. Porque eles acreditavam, muitos acreditavam nas fake news da época. Né? Então, o seu corpo, a sua forma humana também, né, trazia um pouco dessa revolta. Né? Então, ficava muito preocupado. Bom, mas acho que eu já falei demais. Acho que... Eu não sou teólogo, não sou formado em teologia, não tenho teologia como o senhor diácono tem, mas, senhor diácono, o que mais podemos entender, né, como por essa agonia de Jesus? Você que estudou teologia, eu cheguei só a iniciar a filosofia, né? Mas você que estudou teologia, pode nos acrescentar mais aí. Vamos lá, então. Até enquanto estava falando, estava me lembrando. No ramo da teologia, né? A gente tem uma disciplina chamada Cristologia, né? E vai tratar justamente disso, né? Dessa humanidade de Jesus e também da sua divindade, né? Jesus é plenamente homem e plenamente Deus. E isso, a teologia é ponto pacífico, não tem discussão, né? No começo até da história do cristianismo, se debateu muito isso, heresias, né? Foi preciso aí concílios para combater essas heresias, que não é o caso hoje da nossa conversa. Mas lembrando, mas fazendo aí uma exegese bíblica, né? No caso, a gente usa dos sinóticos,
A gente percebe que tanto Marcos, Mateus e Lucas, eles nos trazem esta imagem humana de Jesus. O sofrimento, a agonia no Horto das Oliveiras, né, foi do Jesus homem, né? E ele ali na presença de Deus, na oração, né, chegando ao ponto de dizer em certo momento, se for da sua vontade, afasta este cálice de mim. Quer dizer, todo esse sofrimento. E a gente trazendo para a nossa realidade, o que a gente percebe, Zé? Que síndrome de pânico, né, é algo tão natural, tão normal nos tempos atuais, né? Só quem tem sabe o que é ter pânico, né? Medo sequer de sair de dentro da casa, né? É um sentimento que não tem explicação. A pessoa fala, eu não consigo, eu tenho medo de tudo, eu me apavoro com tudo. Ou seja, é uma condição própria do ser humano, né? Então, são coisas verdade. Que nós vivemos e passamos. Então, Jesus, ele vai ter essa condição também testada, né? Ali no Horto das Oliveiras. E eu, estudando um pouquinho sobre o tema, eu achei uma catequese do Papa Emérito Bento XVI. E é justamente sobre a oração de Jesus no Getsemane. Ela é de 1 de fevereiro de 2012, enquanto ele ainda era Papa, né? E eu vou partilhar assim de uma forma resumida e com um pouco com as minhas palavras também, a importante visão da agonia, né, que o Papa passou nesse discurso, né, nessa catequese dele. Eu acredito que isso vai ajudar a gente a entender um pouquinho melhor o mistério, este mistério da nossa fé. E o Papa, né, Bento XVI, sua santidade, nessa reflexão ele lembra que Jesus chegando ao Monte das Oliveiras, naquela noite ele também se preparou em oração pessoal. Aí fica um ponto importante para nós. Em todas as decisões, né, é importante para nós lembrar que a oração faz parte desse processo. Seja na alegria, na felicidade, seja na preocupação, na tristeza, né? Então Jesus se prepara, né, para sofrer agonia, mas primeiro ele entra em oração. É o primeiro ponto que o Papa apresenta. Que era comum de Jesus, né? Sempre se retirava para lugares vazios, solitários, para rezar ao Pai. Mas a oração é quase uma constante nele. Um exemplo. Sabe, Zé, desta vez acontece algo novo. Ele parece não querer estar sozinho, vai dizer o Papa. Então, ele leva consigo, né, os três discípulos, Pedro, João e Tiago, os mesmos que estavam, né, com ele na transfiguração, como você disse, né? Então, qual que é a ideia? Né? Que ele tenha apoio. Aí a gente tem uma outra modalidade de oração, que é a oração de intercessão. Então, às vezes, a minha oração, ela é aquela coisa do silêncio que a gente falou no podcast passado. Eu rezo, mas parece que não tenho força. Minha oração não é atendida. Então, eu partilhando isso com pessoas do bem, essas pessoas vão me ajudar na intercessão, vão ficar firme ali. Eu vou rezar para o diácono, eu vou rezar com o diácono por aquela situação que ele apresentou. Foi o que Jesus fez com os discípulos. Fiquem comigo, né? A presença deles, dos três, já era um conforto. Então, muitas vezes, na solidão que nós vivemos, né, às vezes, pessoas boas, amigas, verdadeiramente cristãs, elas são um apoio, um suporte para a nossa vida, né? Agora, no Getsemane, ao contrário, né, como eu disse, ele convida então Pedro, Tiago e João para ficarem próximos.
E se diria, sobretudo, que naquela noite, de forma alguma, Zé, ninguém poderia se aproximar do filho. Por quê? Porque é o filho que se apresenta ao pai numa identidade absolutamente única, exclusiva. Ou seja, Jesus, entretanto, né, mesmo chegando sozinho no ponto no qual ele começaria a rezar, ele quer pelo menos os três discípulos não estejam distantes, estejam numa relação mais estreita com ele. Então o Papa diz assim: se trata de uma proximidade em termos espaciais, um pedido de solidariedade no momento no qual se sente aproximar-se da morte, mas, sobretudo, uma proximidade na oração, né? Se trata então, né, como eu dizia, de ter pessoas ao seu lado no momento mais difícil, né? Às vezes a gente quer passar pelos vales, né, escuros, achando que sozinho a gente tem condições de sair, né? Então a agonia de Jesus vai, né, mostrando para a gente que até na nossa vida como seres humanos, ninguém se salva sozinho. Ninguém sai de uma situação sozinho. A gente precisa, sim, desse apoio, né? Então, o Papa vai dando esse sentido, né? Que a presença ali dos três é justamente para estar com Jesus no momento mais difícil, né? Eu diria, tão difícil quanto a morte na cruz, né? É como você usou um exemplo aí daquele apenado, né? Daquele sentenciado à morte. Deve ser Isso. horrível saber que você tem dia, hora certa para morrer, né? Via de regra a gente não sabe, né? Você não sabe a hora que eu vou Então. morrer, não sei a hora que vai acontecer, mas deve ser muito horrível. E Jesus sabia, ele tinha plena consciência disso, que se aproximava o momento da sua morte. Então é só isso, Zé. Pois é, mas aí também ainda o Papa Bento, né, nessa catequese que a gente teve acesso, ele continua, né, continua citando o evangelista Marcos, né, traz consigo, traz nessa catequese o texto de Marcos, a citação, né, que você falou, né, você falou, ele tomou consigo, está lá em Marcos 14, 33, tomou consigo Pedro, Tiago e João e começou a sentir medo e angústia. E disse-lhes: a minha alma está triste de morte. Permaneçais aqui e vigiais. Então, quão importante, mesmo que nessa distância espacial, né, de tempo, de local, né, de espaço-tempo, né, mesmo nessa distância, permanecer em oração, permanecer vigilantes. Né, e os próprios, né, acabaram pegando no sono, mesmo assim, né? Então, mostrar ainda continuam sendo humanos nesse sentido, continuam sendo a humanidade de ambos, né? Nas duas Mas vezes, é. então, aí nesse momento, né, o Jesus que se dirige aos três, né, mais de uma vez, ele exprime essa linguagem, é uma linguagem que vem dos Salmos, né, que ele encontra lá no Salmo 43. Veja que Jesus ele sabia muito bem o que estava falando. Então, tinha fontes bíblicas lá da Torá, do que ele lia lá. E lá no Salmo 43 dizia: a minha alma está triste. Como devia ter sido angustiante dizer isso? A minha alma está triste, né? Sabendo que aí, hoje em dia, se eu disser: a minha alma está triste, você vai dizer: você está com depressão, você está com isso, aquilo, está com frescura, né? Mas ele sabia qual era o problema, qual era a questão, né? Então, Jesus ele dá aos três discípulos e quer que os quer próximos, né? Como você falou, sempre próximos ali na oração. E ter aqueles três ali, podia ter trazido a turma toda. Não, mas vou trazer só os três. Para que essa balbúrdia toda? Só os três. A turma toda pode ser que não dê certo, né? Então,
Ele revela, né, revela como ele prova esse meio da angústia naquela hora, experimenta a última e profunda solidão, exatamente enquanto o desígnio de Deus está se atuando. Ele podia ter vindo sozinho, se afastado sozinho, mesmo sem os discípulos, mas ele quis que eles estivessem ali próximos. E esse meio dessa angústia de Jesus, né, que vai se recapitulando, né, se revivendo, todo o horror do homem diante da própria morte, né? Essa certeza, certeza, Jesus estava certo dessa, que era inexoravelmente isso ia acontecer, né? Ele estava percebendo o peso, a presença do mal que perpassa a nossa vida como ser humano. E até daquele é interessante a gente rememorar. Né? Aí aqui eu vou fazer um pouco a propaganda do filme, aquele A Vida, a Crucificação de Jesus, de Mel Gibson, né? É fantástico aquele momento que inicia o filme com a agonia de Jesus no horto, né? O próprio demônio ali se aproximando, o próprio demônio cutucando, até o último momento tentando ver se ele conseguia. E o próprio Cristo mostrou que vence a morte, ele vence a morte, vence o próprio demônio também, né, mesmo aceitando, né, aceitando o desígnio de Deus, que ia sofrer na cruz, que ia morrer na cruz, mas porque ele sabia que lá na frente tinha a Páscoa, tinha a sua ressurreição, né? Então, esse que é o grande mistério que deixou o demônio triste, deixou o demônio triste, né? E aí ele, após convidar, voltando à questão dos três discípulos, né? Ele convida os três discípulos, os três estão ali presentes, mas ele se afasta, deixa os três ali no cantinho, se afasta, vocês ficam aí rezando em oração, mantenha-se vigilante, eu vou aqui afastar um pouquinho, conversar com o pai. Aquela relação pai-filho, aquela relação de amor, né? Eu quero mesmo aquilo que você falou, se for possível, afasta de mim esse cálice, né? E o evangelista Marcos, ele vai narrando, né? Vai narrando como Jesus, né, foi aos poucos adiante, cai por terra, rezou, né, para que, se fosse possível, passasse longe dele aquela hora, mas não estava na mão dele decidir isso. Não estava na mão. Porque era o desígnio dele. Ele nasceu para isso, ele nasceu. Porque aquilo que eu disse em outras da Anunciação também, no nosso podcast Anunciação. Quem não viu o podcast, assiste. Tá aqui, eu vou deixar aqui no, no, nos cards também, para vocês entenderem. O próprio Jesus, ele poderia ter vindo já como adulto, fazer todo aquele processo, sem precisar passar pela cruz, sem passar. Não, se fez homem, se fez criança, se fez bebê, se fez um feto na barriga de Maria, viveu como ser humano, né? Então, sabia, sabia. E aí, nesse momento lá, na agonia, né? Voltando aqui à questão da agonia dele lá no Getsêmani, Jesus cai com o rosto no chão, né? Então, ele fica naquela posição de oração, que exprime a sua obediência ao Pai, o abandonasse, ele abandona-se na plena fidelidade. Fidelidade ao Pai, a obediência e fidelidade a Deus, e aguardando que as coisas fossem acontecendo, né? Ele não ficava igual a gente aqui, fica esperando cenas dos próximos capítulos. Vamos aguardar as cenas dos próximos capítulos. Vai deixando as coisas acontecer, né? É Deixando as coisas verdade. acontecer e vai acontecendo. Não é isso, meu cara. Eu estou falando demais hoje. Tá não, Zé. Tá não, como se diz aí. Sabe, Zé, a importante, você falou um negócio aí também que me fez lembrar, né? Que Jesus, ele se abandona aos cuidados do Pai, né? Esse sofrimento, ele tinha consciência que ele deveria passar, né? E a gente sabe que a humanidade é isso, mas também tem a divindade. A gente sabe que ali estava em jogo muita coisa, né? Ele estava carregando sobre si os pecados de toda a humanidade, de gerações passadas, presentes e futuras, né? Era uma coisa só. Então aí há o espectro espiritual, né? A gente poderia até fazer um podcast só sobre isso.
Né? Mas hoje aqui, a gente está trazendo essa catequese do Papa Emérito, porque justamente ele traz algo que é recorrente, que é o que a humanidade passa hoje. Né? Então, o Bento XVI também nos fala, né, que na oração devemos ser capazes de levar diante de Deus as nossas fadigas, os nossos sofrimentos, né, de certas situações, de certos dias, né, o empenho cotidiano de segui-lo, de ser cristãos, e também do peso do mal que vemos em nós, né, e também ao redor de nós. Né, isso é fato, o Papa está dizendo, olha, não é só problema pessoal, não, também tem um mal que aflige, né, em torno de cada um de nós, né? O mal causado pela humanidade, né? E aí é um combate, por isso na presença dos três. Jesus estava no combate espiritual, assim como nós também muitas vezes passamos por combates, né, espiritual, né? Então ele continua, né? Ele vai dizer que esse mal, né, que nos rodeia, temos que ter fé, confiança, e que Jesus, ele nos dá esperança, nos faz sentir a sua proximidade, né? E nos doa um pouquinho de luz, né, no caminho da vida, da nossa vida, né? Eu acho que isso é importante. E ele cita um santo da igreja chamado São Máximo, o Confessor, São Máximo, o Confessor. E esse santo afirma que, desde o momento da criação do homem e da mulher, a vontade humana é orientada àquela divina. E é exatamente o sim a Deus que a vontade humana se torna plenamente livre e encontra a sua realização. Também há um vídeo aí no canal, né, Zé? Sobre o livre-arbítrio. É só procurar na nossa playlist lá, tá lá. É, então eu vou deixar nos cards aqui em cima também, para o pessoal ter acesso. Fala exatamente sobre isso, né? Sobre essa liberdade humana. Agora, o Papa continua dizendo assim, né? Que o São Máximo Confessor diz assim: infelizmente, por causa do pecado, este sim a Deus se transformou em oposição. Adão e Eva pensaram que o não a Deus fosse o cume da liberdade. Agora eu posso fazer o que eu bem entendo. Tem algo parecido, né, Zé? Olha aí, ó. É isso. Né? Ainda hoje a humanidade busca essa liberdade. Se fala muito hoje em dia em liberdade, mas é preciso ter discernimento. Então, que o não a Deus fosse o cúmulo de liberdade, ou ser plenamente eles mesmos, né? Então, Jesus, no Monte das Oliveiras, ele reporta a vontade humana ao sim pleno a Deus. Nele, a vontade natural é plenamente integrada na orientação que lhe dá a vontade divina. Olha que profundidade essas palavras, hein, Zé? Jesus, né, ele reporta a vontade humana, quer dizer, então é humano, Jesus humano, certo? Que vai dizer seu sim a Deus, eu estou sofrendo, mas eu vou até o fim, porque eu creio, eu acredito, né, que Deus é maior. Então, havia aí a necessidade do sim. É o resgate da dignidade humana que, em nome da liberdade, perde a sua dignidade. Vive sob o peso do pecado, sob o peso do sofrimento, sob o peso do ódio, da angústia, das doenças psicossomáticas, do medo, da insegurança, de tudo isso que assola hoje a nossa vida. Né? E ele, então, reporta a vontade divina. É, dizendo o seu sim humanamente, aceitando ali a vontade de Deus, ele então resgata o não, né, de viver em Deus, de Adão e Eva.
Aliás, eu também acho que estou falando demais aí. Muito bem. O senhor diácono, fez teologia, tem toda essa fundamentação. Eu sou um simples, mero servo de Imagina. Deus aqui, ministro da Eucaristia. Mas eu vou trazer aqui, saindo um pouco dessa catequese do Papa Bento XVI agora, né, falando do. Agora trazer um pouco do que traz o compêndio do Catecismo Católico, Catecismo da Igreja Católica. Eu tenho aqui o catecismo, né? Esse aqui está um pouco desgastado. Quem ainda não tem, adquira o catecismo da Igreja Católica, né? Porque é importante, eu acho, como eu sempre digo aqui, né, e repito em vários lugares, o cristão católico deve ter em casa a Bíblia e o catecismo da Igreja Católica. Tem que ter os dois, é básico. Não para estar bem feito, para estar aberto lá, para poder chegar um padre e esconder uma faca lá, não, viu? Depois eu vou contar essa piada da faca lá, acho que você já sabe qual é, né? Deixa lá, e aí você deixa tomando comendo poeira, não. Né? Tá Folheado. Vê bom. que esse aqui está bem desgastado, ó. Isso aí tá velhinho, coitado. Eu tenho outra edição, outro dele também. Mas assim, o compêndio, eu vou deixar aqui embaixo um link para quem quiser adquirir também. Ou ainda não tem, adquira o livro, vá nas livrarias católicas. Todo lugar você vai encontrar, tá bom? Bom, mas o compêndio do Catecismo da Igreja Católica, lá no número 543, ele traz uma forma sintética, né? Faz uma síntese da oração de Jesus. Ele diz assim: a oração de Jesus durante a sua agonia no horto do Getsêmani e as suas últimas palavras na cruz revelam a profundidade da sua oração filial. Veja, interessante observar isso aí, a oração filial. Uma conversa de pai para filho. Jesus leva a cumprimento, continua. Jesus leva a cumprimento o designo de amor do Pai e toma sobre si todas as angústias da humanidade, todos os pedidos e as intercessões da história da salvação. Veja que peso. Acho que foi por isso também que saiu sangue lá do suor, aquele sangue todo, porque esse peso todo nas costas, coitado, né? Então ele os apresenta ao Pai, que o acolhe e atende, além de toda esperança, ressuscitando-o dos mortos. Então, traz toda aquela história, toda a história da salvação, os pecados, as intercessões, os pedidos de toda a história da salvação, que até então já vinha já o que mais de 4, 5 mil anos de história da humanidade, né? Antes dele, e agora já toda a história à frente também, nós aqui, todos nós também, já fez esse pagamento dos nossos pecados. Então, verdadeiramente, a gente pode dizer, né, que em nenhuma outra parte da Sagrada Escritura olhamos tão profundamente dentro do mistério interior de Jesus como na oração do Monte das Oliveiras. Então, essa oração filial, essa oração de amor, né? Então, meus caros amigos, meus caros irmãos, peçamos ao Senhor que sejamos capazes de estarmos vigilantes, né? Vigilantes com Ele na oração. Estamos nos aproximando. Esse vídeo aqui está na semana anterior, né? Dia 5, semana anterior no Domingo de Ramos, a Semana Santa. Então, estejamos vigilantes em oração, né? E sejamos capazes de seguir a vontade de Deus todos os dias. Todos os dias, mesmo quando também se fala da cruz, de viver essa intimidade sempre maior com o Senhor, de trazer para essa terra um pouco do céu de Deus e viver essa realidade, né? Viver essa realidade, a presença de Deus no meio de nós. E também possamos sentir, lembrar que podemos, viver esse momento de agonia, mas sabendo que logo ali a gente vai ter a Páscoa. Vai ter a nossa ressurreição, vai ter a nossa vitória sobre a morte, né? Não basta apenas dizer: Deus está preparando uma vitória para você. Sim, está preparando, mas precisa que também a gente assuma, aceite esse desafio, entre nesse momento de oração, né? E faça esse momento de oração filial com Deus. E aí tudo vai acontecendo, como o próprio Jesus disse. Como o próprio Jesus fez, deixou que as coisas fossem acontecendo.
não botou nada, nem um carro na frente dos bois. Deixou que as coisas fossem acontecendo. É isso, meu Que caro bom. diácono. Tá boa a conversa, né, Zé? Eu acho que dá assunto aí para ir Muito boa longe. mesmo. É. Mas sabe o que é? Às vezes parece que os cristãos, né, eles perderam o sentido espiritual do mistério da salvação. Vive como se não houvesse vida futura, vida eterna, né? Porque a gente vive tão preocupado com tantas coisas aqui nessa terra, né, Zé? Quantas coisas. Então fica aqui um convite, você já fez, eu vou reforçar ele, né, para a gente revisitar a Semana Santa, né? E dar talvez a ela um novo sentido para a nossa vida espiritual, né? Eu acho que participando aí das atividades na paróquia, né, todas as paróquias, né, ela faz aí uma programação da Semana Santa, né? E já durante todo esse período quaresmal a gente vem se preparando para É isso, isso. né? E ter em mente, Zé, que a salvação já foi conquistada, né? O que o Senhor nos pede hoje é segui-lo, é estar com ele, né? É para vencer o mal que ainda, né, ele perdura, num sentido que ele está em desespero, ele quer, né, afastar-nos da graça divina, né? Então, são pequenas coisas, é nas pequenas coisas que a gente tem que começar a perceber o bem e também o mal. Então, aí é um momento para a gente falar: peraí, eu tenho que colocar Deus em tudo, né? Então, eu tenho que ser uma pessoa que busca a oração, que busca viver da Eucaristia, que busca de viver o amor ao próximo e assim por diante, sabe? Deus vai preenchendo a nossa vida de coisa boa. A gente não vai deixar de ser humano, a gente vai ser um ser humano com a graça divina. Tá bom? É isso mesmo, é Então isso é isso mesmo. daí, né? E E a... atividades não nos faltam, não é simplesmente ter a Semana Santa como uma preparação para um feriado, né? Não, não, não. Muita gente vai ter o carnaval, esse ano o pessoal vai ter carnaval também, mas que vivamos, né? Vivamos esses momentos de oração juntos, né? Vivemos, revisitemos, né? Cada momento, porque a Semana Santa, ela não foi feita por um acaso, não foi feita para a gente encenar, não a encenação, é viver o mistério, viver os últimos momentos de Jesus, né? Muitas das vezes, como, por exemplo, aqui, ele não pode dizer assim, ah, foi 2000 anos que isso aconteceu. Não, ainda tá chegando aos 2000 anos do evento, então quase 2000 anos a gente celebra esse momento, a gente vai vivendo todo ano esse momento, revivendo desde a entrada no Domingo de Ramos, todos os momentos, a Santa Ceia, né? Então tudo aquilo ali tem um significado. A própria Sexta-feira Santa, que vai relembrar a crucificação de Jesus. E é bom lembrar também, né, diácono, a todos aqui, que é o único dia do ano que não há missa, não há celebração eucarística como missa, né? Ao Verdade. encontro da celebração da paixão no ano. Depois a gente vai fazer um Sim. podcast também falando sobre essas questões também, para o pessoal Opa, entender vamos bem sim. esse detalhe, né? Por que da Sexta-feira Santa, pode até fazer um short sobre isso, que não há, é o único dia do ano que não há missa, né? Não é missa. Você, 3 horas da tarde, vai na sua paróquia, vai na sua comunidade, se reúne lá, faz um momento, a celebração da paixão, ou como o pessoal chama, o beijo da cruz, né? Não é uma adoração, é um momento em que a gente vai reviver esse momento. É como se a gente estivesse lá aos pés da cruz, lá com Jesus morto na cruz, assim como Maria, assim como o discípulo João, outras pessoas também estiveram lá, vai reviver esse momento, né? E Verdade. viver sentindo como se estivesse lá também. Por isso que é importante que a gente participe de todos os Opa! momentos, né? Zé, vou deixar um convite aí já para o pessoal que chegou até aqui. Espero que tenha chegado, né? Isso. É... Não, e Que. quem chegou até aqui nesse momento é mais do que um vitorioso, porque vai Oh! ganhar mais coisas agora do que quem saiu lá no início. Quem Ah, acompanhou só como os vai? É primeiros verdade. não vai É. ganhar o que a gente vai dar agora daqui a pouco.
Então, Zé, eu vou deixar o convite aqui. Na terça-feira da Semana Santa, a gente vai gravar, já vamos avisando que a gente vai deixar gravado, né? Isso. Porque aí a gente vai estar com compromisso também. Nesse horário, eu vou estar com compromisso na terça-feira. A gente vai falar sobre as sete dores de Nossa Senhora, né? A gente vai pegar cada dor, a gente vai mergulhar com Nossa Senhora, né? Também, né, nessa humanidade dela, nesse olhar de mãe, né, daquela que sabia que uma espada iria, né, perfurar a sua alma. Enfim, já estou dando um, né, Já está dando um aperitivo para sua vida. como é que fala hoje em dia, ah, Um esqueci o nome, spoiler. spoiler, né? Então, mas vamos lá, vamos então agora para para os nossos Nossos avisos paroquiais. avisos paroquiais. Muito bem. Vai lá, É, Zé, com lembrando você. sempre desse convite, toda terça-feira aqui no canal do Passo da Fé e também com reprise no meu canal lá na quinta-feira. José Maia. Oh, Opa. então, quem assiste lá no José Maia também, os inscritos lá no meu canal também vão estar acompanhando, vão assistir também essa reprise, essa gravação. Tá bom? Então, o Passos na Fé. Como é que a gente sempre coloca isso aqui na tela para lembrar vocês como é que surgiu, como é que nasceu esse projeto que veio do coração do nosso diácono, né? O projeto Passos na Fé. Que está grandioso, né? Eu estava até olhando o site lá, está cada vez mais bonito, tá? Até com links para os vídeos no YouTube, gostei, ficou bacana. Então a gente está presente com Passos na Fé no Spotify, nas plataformas de podcast. Você também pode nos acompanhar no podcast e no nosso canal do YouTube. Esse canal que você nos acompanha aqui no YouTube tem o site o www.passosnafé.com.br. E também, aí você pode, aí, né, Diácono, quem está acompanhando pode nos ajudar. Como é que vai nos ajudar? Primeiro, eu sempre gosto de repetir o que o meu pároco aqui fala. O padre Clebson, ele fala aqui, ele diz assim, primeiro você pode ajudar como? Oração. Reze por esse projeto, para que esse projeto seja do coração de Deus. Porque se não for do coração de Deus, Verdade. logo, logo vai ser encerrado. Para que Deus abençoe e a gente continue sempre firme na fé. Passos na fé. Segundo, quer nos ajudar? Compartilha, dá like, não se esquece de deixar o like no vídeo, se inscreve no canal, no meu canal lá, José Maia, que tem a reprise, torne-se membro também, logo logo esse canal também vai ter a opção de tornar-se membro, você de receber conteúdo exclusivo, né? E temos também o Apoia-se, né? Aqui embaixo está passando aqui as informações, o que a gente precisa que você nos ajude. E o nosso diácono agora vai falar sobre o Apoia-se. Pois é, a gente, para fazer qualquer conteúdo digital, seja YouTube, Instagram, né, no Spotify e assim por diante, a gente quer melhorar a qualidade e também a gente dispõe do quê? Para a gente fazer o podcast, a gente estuda um texto, a gente monta um roteiro, a gente investe em câmeras, a gente investe em microfone. A gente não tem um estúdio, a gente está à distância, é um podcast. Eu diria assim: o Zé está lá em Sergipe, eu aqui em Itapetininga, São Paulo. Né? Quer dizer, a gente está junto assim, unidos Acho pela que dá fé, uns dando 2.000 passos na quilômetros fé. de distância. Por aí. E então a gente tem compromisso de fazer algo sério, né? Algo que tenha conteúdo. Não é brincadeira, ah, toda terça-feira se reúne aqui para a gente brincar, fazer podcast. Não. Tem um compromisso com a verdade e principalmente com a fé, né? E o canal tem crescido, né? E a gente também tem despesa e um plano de coisa. Então a gente precisa desse apoio. Então, o apoio que você vai dar vai ser para investir em tecnologia, microfones melhores, né? Fones de ouvido, câmera e assim por diante. Sem contar que a gente vai disponibilizar material, mais material de qualidade, né? Para o que você possa ter como crescer na sua fé. É isso, né? A Isso. gente falou muito de oração hoje, né? Também tem aí o aplicativo Secular Orante, disponível Sim, aí para bem Android, aqui. né? No momento.
Aqui no final na descrição do vídeo tem o link também para você adquirir o Secularante. Tem o link também para adquirir o Catecismo da Igreja Católica. Você ainda não tem, vai lá, baixa, compra, né? Então, vai estar nos ajudando também. Todas as formas Meu você vai estar Zé, nos ajudando também. deixa eu fazer Só lembrando aqui rapidinho, a tua cidade é Itapetininga, né? É isso. Aí tá olhando aqui no Android, deu 2.266 quilômetros, tá vendo? A Tem que nossa ser de avião distância. mesmo. Não dá para ir de carro, não é muito longe. É muito longe para ir a pé. Até de Você ia carro vem, falando mas aí. a gente tem, né? Nós somos carmelitas descalços, né? E a Isso. gente tem o nosso irmão, o Luciano Dídimo, que também é carmelita, e ele tem uns dons, né? Que foi dado por Deus de ser escritor, poeta, né? Tá no sangue dele, o pai dele, né? Era um poeta. E tem, né, muita influência nesse sentido, nessa área da literatura. Ele é um poeta e ele está escrevendo, está editando livros e tal. E eu me comprometi com ele. Ele é de Fortaleza, no Ceará. E eu me comprometi com ele fazer um merchan do último livro dele, né? Isso, a Rosa Verde, muito bom A mesmo. Vou Rosa colocar também o Verde. link aqui. E Isso. outra coisa, vamos convidá-lo depois da Páscoa, vamos convidar ele para Isso. fazer um podcast com ele, também falar sobre esse livro. Eu falei, eu já já fiz um bate-papo com ele, um podcast com ele uma vez. Tá lá no meu canal, vou deixar o link aqui também para o pessoal assistir. Da época estava lançando a Rosa Marrom, e Rosa agora ele vai Marrom. lançar a Rosa Verde, e vamos chamar ele para lançar aqui com a gente também. Oh, Né? vamos sim. Vamos deixar aqui o Passando esse contato período. dele, pessoal. Viu? Desculpa. Passando esse período aí de Páscoa, né, Zé? Então é Isso, isso. isso, isso. Tá bom? Então, é isso, seu diácono. Resta nos abençoam. Dai-nos a bênção. Vamos lá. O Senhor esteja convosco. Ele Ele está no está meio no de meio nós. de nós. Salve Foi o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Agora pode pôr a Salve Regina, Zé. Regina. Eu acabei clicando aqui. Peço perdão, meu gente. Peço perdão. Eu acabei atrapalhando tudo aqui. É ao Viu? vivo, Vou é a colocar. cores. Como diz o Faustão, é ao vivo, né? Quem sabe faz ao vivo. Às vezes a gente sabe e acaba atrapalhando mesmo, viu? Meu povo, Vamos meu lá. per mil perdão. Vamos cantar Salve Regina com as irmãs carmelitas aqui do nosso Carmelo de Propriá. Deus Um abençoe a todos. Fiquem com abraço, Deus. Santa Semana Santa. Amém. Salve Regina. Oh.
Vive.